Uma mulher de 48 anos de idade foi socorrida por uma equipe do SEAT em uma residência na Rua Canadá, no bairro 14 de Novembro, em Cascavel, na manhã desta quinta-feira. Conforme apurado pela CGN, ela teria se cortado com a hélice do ventilador. Detalhes de como ocorreu o acidente não foram informados. A vítima sofreu um corte contuso no braço esquerdo e, na sequência, foi encaminhada ao UPA Tancredo, onde seria reavaliada e medicada. Isabela Chiara Dia para a CGN, a informação em tempo real.